Ponte, Mônica Parma, Marina Trivelato, Luciene Aparecida Pinto, boa noite. Muito bem. Muito bem. Marido Rosário Ferreira Padilha, Maria de Fátima Gomes, boa noite. Muito bem, boa noite para você que já está comigo aqui no nosso programa de Bem com a Vida. Nós estamos ao vivo, falando aqui da cidade de Ubá, Minas Gerais, para todo o Brasil. E hoje é quarta-feira, dia 20 de janeiro do ano 2021. E esse programa é totalmente dedicado a você. E nós temos um tema hoje sensacional, que fala a respeito da palavra. Daqui a pouco nós vamos anunciar o tema. Antes disso, eu quero dizer para você, continue compartilhando. Tem muitas pessoas fazendo isso, compartilhando os vídeos depois do programa, no dia seguinte, 2 dias depois, 3 dias depois, e me marcando para eu saber que você está compartilhando. Aí eu estou notando os nomes. Cada compartilhamento vale 5 pontos. Cada comentário que você está fazendo aqui agora no programa vale 1 ponto. E cada curtida também. Então é claro que compartilhar o vídeo fica muito, dá muito mais ponto para você ganhar os prêmios maravilhosos que nós vamos sortear aqui na sexta-feira que vem, no dia 29 de janeiro às 19 horas, com esses prêmios lindos que você vai ganhar com certeza se continuar nos acompanhando aqui no programa de Bem com a Vida. Se você perdeu o programa, quer assistir, ou conhece alguém que interessa por esse assunto, você acha interessante mandar para alguém, diga que pode ser visto aqui no Facebook, também a reprise, no YouTube e também no site www.debemcomavida.tv, tá bom? Todos os vídeos estão marcados lá, estão gravados lá para você assistir. E se você é a primeira vez que você está entrando no programa, parece que tem pessoas que eu nunca vi o nome aqui, preste atenção, se você curtir, compartilhar e se você comentar, você vai ganhar pontos para você entrar no sorteio do dia 29. 29 de janeiro, sexta-feira, prêmios maravilhosos. O programa de hoje, da quarta-feira, você sabe muito bem que nós não temos aqui a presença do Gabriel, não temos também aquele cenário, aquele fundo, né? Nós fazemos uma live mais assim, descontraída, mas é uma live que traz assim muita espiritualidade. A quarta-feira é para isso mesmo, para nós trazermos temas espirituais. E o tema de hoje é uma palavra e tudo está perdido ou salvo. Veja só a responsabilidade. Uma palavra e tudo está perdido ou salvo. Veja só o peso que é uma palavra, o perigo que a gente corre de falar coisas indevidas na hora que não é adequada, usar termos pesados para falar com as pessoas, palavras inadequadas. Tem aquela velha palavra antiga que está escrito na Bíblia, né? Que é um ensinamento que vale ouro. A palavra é de prata e o silêncio é de ouro. Então nós precisamos saber o seguinte: o que eu vou dizer é melhor do que eu ficar calado? Se o que eu vou dizer é melhor do que eu ficar calado, aí eu falo, não é? Se não for, é melhor a gente ficar todos nós de boca fechada. Vamos ao tema então? Quero mandar um abraço para o marido Rosário Ferreira Padilha, aqui ó, para Virgínia Gomes também, as pessoas que estão mandando, Sara Jacó, Gilmar Braga, Jurandir Brás Ferreira, Juraci Milagres, Mônica Parma, Rosária Maria Soares Alvim, tá bom, Rosária? Elma Jacó, ó, minha prima, Jurandir, Lúcia, Letícia Freitas, Peteca Marcelo Hércules, Elma, Patrícia Françoso, e aí vai a turma toda aí presente no programa de Bem com a Vida. Lenir G chegou. Chegou, Lenir. Boa noite, viu? Então vamos lá. Vamos focar no nosso trabalho aqui, então. Gente, vamos começar aqui. Como é que nós aprendemos a falar? Todos nós aprendemos a falar por aqui, ó, pelo ouvido. Ouvindo o que os nossos pais falavam, o que a professora dizia, os coleguinhos, os amigos. A gente vai escutando. E aí, a nossa mente, o nosso cérebro, né? Melhor dizendo, é como se fosse uma fita.
E quando a criança ainda faz bem criança ainda, a fita é virgem. Então, quando aquela coisa entra, a palavra entra, as coisas que a pessoa vê, que a criança observa, que ela sente, fica impresso ali e não sai nunca mais. Então, você veja só o perigo que é você falar palavras descabidas. É desestimular uma criança. Eu já vi pai falar com filho assim: você é burro, você não vai dar nada nessa vida. Veja só uma criança escutar de um pai que ele é burro e que não vai dar nada na vida. Ao passo que eu já escutei pai falar coisas maravilhosas para os filhos. Eu mesmo já escutei do meu pai. Olha como é que é a história. Quando eu cheguei em casa com o meu caderno, primeiro ano de grupo, a gente usava muito isso naquela época, né? Estou no primeiro ano de grupo, primeiro ano é beabá, que falava, que eu mostrei o meu caderno para o papai. Papai estava podando uma roseira, eu me lembro muito bem disso. E olha que meu pai tinha 1,5 m de altura e eu achava ele grande. Você vê como é que eu era pequeno. Eu fiquei olhando de baixo para cima para ele assim, ó. E aí eu falei: papai, minhas notas aqui, era um caderno. Era um caderno só que tinha. Era língua portuguesa, aritmética, eram aquelas coisas assim. Aí papai olhou, só tinha nota, não tinha 10 em todas as provas. O que o papai fez? Papai enfiou a mão no bolso, tirou uma nota e me deu e falou assim: vai no cinema. Olha. Vai no cinema, essa palavra, vai no cinema, desencadeou em mim uma busca de ser um bom aluno, porque o papai me estimulou. A palavra dele deu uma decisão. Então, como diz no título, uma palavra e tudo está perdido ou salvo. Com a palavra do meu pai, ele me salvou de ser um estudante preguiçoso, de ser um mau aluno, de não querer estudar sem ele saber. Aí é que tá. Às vezes a pessoa não percebe que ela está fazendo mal ou também não percebe que ela está fazendo bem. Então as nossas lembranças, aquilo que a gente viveu quando é criança, está tudo marcado, mesmo que a gente não lembre. Muitas coisas estão lá no fundão mesmo e a gente não consegue acessar, não consegue lembrar, mas reflete até hoje na nossa maneira de ser. Puxa, como é que aquela pessoa é difícil de lidar? Nossa, aquele camarada ali é complicado, mal-humorado, não aguento trabalhar com aquela pessoa, ela é muito chata, porque você não sabe a história dela. A gente não conhece o que a pessoa viveu, o que a pessoa passou, então não podemos fazer julgamentos. Presta atenção, eu trouxe aqui para nós, toda quarta-feira eu faço isso, um livro que eu vou lançar para breve, agora já está na editora, chama Encontros Marcados por Deus. Eu vou ler aqui uma página curtinha, todo o livro é. São mensagens curtas reais. Todas as histórias desse livro são reais. Que eu vivi ou eu vi, eu presenciei. Essa aqui eu vivi mesmo. Vou passar para você. Presta atenção, hein, que no final tem uma oração muito interessante. Presta atenção. O título da página é A Palavra Destrói ou Constrói uma Vida. História real. Hoje. Presenciei um jovem dizendo palavrões à própria mãe, é verdade, em plena rua. Senti um ímpeto de chamar-lhe a atenção, mas refleti e disse assim para mim mesmo: e se ela revidasse? O que aconteceria se ela me revidasse? E se me respondesse: o que que o senhor tem com isso? Não é? Até que ponto eu estaria sendo correto com aquela mulher? Que de cabeça baixa ouvia sem reclamar os xingamentos do filho. Faz parte do caminho dela passar por aquilo? Eu estou me perguntando. Ela sabia que deixar a raiva passar era a melhor escolha? Quanto estrago as palavras malditas fazem na vida de uma pessoa? Quanto prejuízo emocional elas são capazes de proporcionar? Tanto para quem as pronuncia, quanto para quem as ouve. Com uma flecha arremessada e oportunidade perdida, elas não voltam jamais. Vamos orar? Oremos. Senhor, cale a minha boca diante da raiva e do momento de descontrole. Silencie meu coração e sentimentos para que eu possa ser mais forte do que a vontade de revidar. Ensine-me a ser forte diante das minhas fraquezas e da fraqueza dos outros. Amém. Tá vendo? Então, olha só, isso aconteceu. Foi aqui o bar, numa avenida chamada Avenida Beira Rio. Eu presenciei essa cena.
Mas fiquei com medo de entrar naquilo ali e acabar ainda levar uma chapuletada da mãe do menino, sei lá, né? A gente não sabe. Então fiquei naquela indecisão. Não sei se eu tomei a decisão melhor de não falar nada. Eu acho que sim. Na minha opinião, eu acho que sim. Muito bem. Então, esse texto está mostrando para nós assim, quanto estrago que aquele menino. Aquele menino tá colocando para fora tudo que o coração dele está cheio. Faça ideia o que, que ele deve ter passado. A gente não sabe. Para poder chegar ao ponto de falar com a mãe dele desse jeito, em tons de xingamentos. Então a palavra é assim: tudo que existe na terra, no mundo, no universo, foi criado pela palavra de Deus. A gente acha que palavra é igual eu estou fazendo aqui agora, né? Isso é vocabulário. Presta atenção: existe diferença entre palavra e vocabulário. Todo vocabulário está dentro da palavra, mas nem toda palavra está dentro do vocabulário. Quer ver uma coisa? Essa música eu coloquei no início do programa. Eu coloquei a Sonata ao Luar de Beethoven. Não tem uma palavra, não tem um vocabulário, mas tem uma palavra na própria música que é a cura. Essa música está provado pela ciência que ela tem um poder de curar até câncer. Porque ela tem uma vibração de palavra em forma de música. Música também é palavra. Uma pintura de um artista que recebe aquela inspiração é palavra. Quando a gente escreve um livro que é um livro assim que é inspirado para as coisas de Deus, é palavra. Mas também aqueles funks desmedidos, os palavrões, os xingamentos, as palavras de baixo calão também são palavras que são verdadeiros espinhos, verdadeiras bombas atômicas capazes de criar. Fazendo as pessoas ficarem até doentes, sabia? Sabia que tem palavras e músicas que fazem a pessoa adoecer? Eu estou falando palavras e música, mas é a mesma coisa. Só para a gente poder entender dentro do nosso vocabulário, viu, gente? Então é muito importante você entender. Vocabulário é uma coisa, a palavra é abrangente. Que Deus falou: faça-se a luz, e a luz foi feita. Faça-se a terra, e a terra foi feita. Mas não é que esse vocabulário nosso aqui não. É preciso a gente elevar a nossa compreensão, o nosso pensamento, para a gente poder entender bem a coisa, tá? A palavra de Deus, Jesus veio ao mundo, o Verbo encarnado. Outro dia uma pessoa me perguntou: o que é o Verbo encarnado? O Verbo, o que é o Verbo? O Verbo é a palavra. Toda a palavra de Deus, toda, seja no vocabulário, seja na música, na arte, seja o que a gente nem sabe, a gente nem imagina, num corpo só do nosso Salvador Jesus que veio ao mundo para trazer a sua palavra para poder nos orientar, porque nós vivendo assim dentro de uma verdadeira estrada onde nós temos aquelas bifurcações, né? Você chega num momento na sua vida, você para, e agora eu vou para cá ou eu vou para lá? Então, dependendo da palavra que você escuta aqui nesse trevo, você vai pegar o caminho errado. Se você receber um conselho errado de alguém, um conselho que não é oriental, você vai pegar o caminho errado. Entenderam, gente? Então é muito sério as palavras. E a gente fala, eu estou falando a gente, porque eu também de vez em quando me pego falando cada coisa sem cabimento. Então eu preciso e quero me policiar e conclamo você a fazer a mesma coisa, para a gente atrair saúde para nós, equilíbrio para nós, não é? Porque as palavras têm esse dom, ele tem esse poder de fazer com que a gente se equilibre, se acalme. Essa música que eu coloquei no início do programa, ela tem um poder assim de. Eu, quando estou fazendo com um alongamento, eu coloco para sentir porque é maravilhosa. É coisa de Deus, é inspiração divina desse compositor Beethoven, que é um verdadeiro emissário de Deus aqui na Terra, que veio trazer composições que têm profundo poder de cura na vida das pessoas. A Quinta Sinfonia de Beethoven tem poder de fazer coisas que a gente nem imagina. Então você vê qual o poder que a palavra tem, não é? Olha só, quer ver uma coisa interessante que acontece às vezes? Por exemplo, uma pessoa quando te olha com cara de deboche. Já aconteceu com você? Ela não fala nada, mas ela te olha assim de cima embaixo e dá aquela fuzilada em você com o olho que te arrebenta. Mentira ou verdade? É uma palavra que não foi pronunciada em forma de energia de palavra, mas ela foi dita em forma de olhar, em forma de deboche. Claro que quando a gente recebe pensamentos ruins na nossa mente, se a gente calar a boca, não falar nada, não revidar, como foi o caso da mãe ali do rapaz que estava sofrendo xingamentos, a gente é senhor daquilo que está dentro de nós. A partir do momento que você fala, você perde, você fica escravo daquilo que você falou.
Então, isso é muito importante, nós ter o controle de falar aquilo que realmente nós queremos dizer e não deixar se dominar por pensamentos negativos, que acontece com todas as pessoas, está no chão aqui, pisou na terra, está em forma de matéria, recebe pensamentos do mal, com certeza. E recebe pensamentos do bem, de Deus, é claro. Você dizer para uma pessoa assim: Fulano, eu admito que eu errei, eu admito que o erro foi meu. Pouca gente faz isso, admitir que errou. Eu tive muita, e ainda tenho dificuldade com isso. Olha só como é que as coisas são. E eu não sou novinho, né? Olha quantos anos de vivência, de experiência, de lixações que eu estou recebendo da vida, de pancada, né? Que a gente recebe, e ainda tem dificuldade de falar, eu admito que eu errei. Não é verdade? Você também, com certeza, deve ter. A gente, quando fala, Fulano, eu admito que eu errei, aquela pessoa que está ouvindo isso, ela fala assim: Meu Deus do céu, como essa pessoa está sensata, como que essa pessoa é humilde. Exercitar isso é muito importante. Outra coisa, você falar assim: Você fez um bom trabalho. Gente, as pessoas não estão reconhecendo os outros mais. Tem uma dona, a dona de casa, por exemplo. Vamos falar a dona de casa, mas é mais comum. Ela faz um almoço maravilhoso todo dia, arruma a casa, limpa tudo direitinho. Faz uma comida, todo mundo vai, almoça, não fala nada. Porque a comida tá boa, ninguém toca no assunto. O dia que a comida tá salgada ou a comida tá ruim, todo mundo, ó, desce a ripa. Nossa, a comida tá ruim, nossa, a comida. Já parou para falar o contrário? Falar sempre assim: Fulana, puxa vida, você fez uma boa, sua comida tá maravilhosa. Você fez um bom trabalho. Não é elogiar, não é ficar passando vaselina na pessoa, não é isso, não. É você reconhecer o trabalho que a pessoa, quando ela recebe o estímulo, como eu recebi do meu pai, ela progride, ela cresce, ela desenvolve, ela fica animada para poder prosseguir. Mas ninguém fala nada, parece que ela não está fazendo as coisas com valor. Criança, principalmente, fala com seu filho: Olha aqui, que trabalho bonito de escola que você fez, meu filho. Puxa, menina, como é que você arrumou seu quarto direitinho hoje? Isso tudo vai construindo uma pessoa, vai remodelando uma pessoa. Repara para você ver se não é verdade. Falar: Ó, fulano, você está bonita hoje, sabe? Mas com sinceridade, não é porque tem que falar assim, não. Mas uma mulher, por exemplo, vai e faz um cabelo, por exemplo, no salão. Ninguém fala nada. Chega em casa, o marido: Ô, fulano, seu cabelo ficou bonito. Nada. Ué, não é? Essas coisas são coisas simples que a palavra pode ser usada para transformar a vida das pessoas através de toques. Um toque, uma palavra pode ser como essa água aqui, ó. Uma gotinha de água que você estorna, coloca dentro de um copo, e você tem que entornar esse copo. A pessoa está tão cheia, está tão frustrada, está tão aborrecida com a vida, está tão desanimada, descrente. Ninguém fala nada com ela, ninguém dá um toque nela assim para falar que ela está bem, que o trabalho dela está bem feito, que nada, nada, nada. Aí o que acontece? Qualquer coisinha a pessoa vai estoura e então, ó, pulando, está nervosa. Ué, mas ninguém aí, qual que é? Quer ver uma coisa? Olha que coisa interessante, que às vezes a pessoa, o jeito de tratar, às vezes, a pessoa, como é que muda. Eu vi o Padre Léo falando na televisão, quero passar para vocês isso aí. Curtinha a história. O sol e o vento fizeram uma aposta. O sol e o vento. Qual que era a aposta? Tinha uma velha que estava vestida com um casaco, estava fazendo frio, e ela estava com um casaco assim, abraçada com um casaco, de braço cruzado. Aí o vento falou com o sol assim: Você quer apostar que eu sou capaz de arrancar aquele casaco ali primeiro que você, da velha? Aí ele falou assim: Então tá, vamos lá. Aí o vento começou a soprar. E fazer aquele barulhão, né? Quanto mais ele soprava, mais a velha abraçava o casaco, mais ela segurava. Não conseguiu. O que o sol fez? Agora é minha vez, falou com o vento. E foi soltando seus raios de sol, e foi esquentando, e foi esquentando, e foi esquentando. A mulher não aguentou e tirou o casaco. Moral da história: às vezes é no toque suave. É devagarinho, é com jeito que você consegue as coisas. Não é no impacto. Não é na violência. Entendeu? Essa história mostra para nós isso. Que o bom jeito, a boa palavra, o carinho, a maneira de falar, tem poderes que a gente nem imagina, de convencimento. Quer ver uma história interessante também que eu sempre conto nas minhas palestras? Contava, né? Porque agora tá tudo parado, as fábricas não estão fazendo palestra presencial, por isso que eu estou fazendo esse programa aqui. Estou amando fazer isso aqui. Era uma vez um mendigo que ficava numa esquina, sentado na esquina, para receber esmola. Colocava o chapéu no chão e ele colocou um cartaz escrito assim: Por favor, me ajudem, eu sou cego. E era cego mesmo. E colocava o cartaz lá para as pessoas saberem que era cego, não é?
Por favor, me ajudem, sou cego. Uma pessoa passou, viu aquilo, percebeu que ela poderia ajudá-lo através de uma transformação naquelas palavras. Então eu disse para ele assim: você me permite eu trocar esse cartaz seu, colocar outras palavras? Sim, senhor, pode. Então a pessoa foi lá, escreveu uma frase, colocou junto do chapéu e falou assim: logo eu volto aqui. À tarde eu passo aqui de novo. E o dia foi passando e as pessoas passando e jogando moeda e contribuindo com ele e dando esmola. E ele falou: nunca viu na vida dele uma coisa dessa. Quando a pessoa chegou, e aí, como é que foi seu dia? Ele falou assim: rapaz, o que você escreveu nesse cartaz aqui, que ele é cego, né? O que você escreveu nesse cartaz que as pessoas passaram a dar esmola e a contribuir comigo, coisa que nunca fizeram? E ele falou assim: olha só, você escreveu assim: por favor, me ajudem, sou cego. E eu escrevi para você: é primavera, mas eu não posso ver as flores. Olha, olha só. Falou a mesma coisa, só que com toques, com palavras que trazem assim, um toque no coração da pessoa, tocou o coração do próximo. A pessoa veio aqui e falou: olha, ele não pode ver as flores, eu vou colaborar com ele. Então essa sabedoria de usar as palavras enriquece a gente e traz benefícios fantásticos para a vida das pessoas. Ao mesmo tempo, nós devemos prestar atenção, tomar cuidado, para a gente não afundar a pessoa, não desmerecer a pessoa, sabe? Não ficar falando mal dela, às vezes assim, com debochando, criticando demais, critica o trabalho do outro, critica a roupa da pessoa, critica o cabelo, critica a maneira dela falar, zomba da pessoa, isso tudo vai criando defesas dentro da pessoa, fica aquela pessoa armada. Ela chega perto dos outros, ela está toda assim, ó, com as unhas de fora, porque ela está tão chateada, está tão ressabiada, está tão assim, descrente nas pessoas, no respeito. Que eu vi outro dia uma frase muito interessante falar assim: o respeito, ele tem que ficar na nossa frente, para a gente nunca esquecer dele. Ele anda sempre na nossa frente. Porque se ele está andando sempre na nossa frente, eu estou vendo ele e vou colocá-lo ele sempre entre eu e a outra pessoa. Achei fantástico essa frase. O respeito fica na frente, para a gente poder sempre se lembrar que temos que respeitar o próximo. Viu, gente? Então, olha só, um olhar de amor conta muito mais do que muitas palavras bonitas. Às vezes uma pessoa te dá um olhar tão profundo, tão bonito, tão sereno, tão amoroso, lá do coração, que ela não precisa falar nada. Então as palavras não são só o vocabulário que eu estou usando aqui agora, né? Existem idiomas, existem línguas que a gente nem conhece, já desapareceram da terra, não existem mais, foram se transformando, e tem línguas, idiomas superiores que nós não conhecemos. Palavras que não estão no dicionário, palavras altas, de alta energia, que trazem vibrações positivas. Então eu vim trazer essa mensagem para você, o seguinte: que a palavra, ela é igual uma semente. Olha só, pá, lavra, a pá que lavra, a pá que semeia, dita não volta mais. Você pode pedir desculpa para uma pessoa, tudo bem, tá bom fulano, eu te perdoo, mas sempre, gente, fica um arranhadinho lá, fica ou não fica? Quando uma pessoa te magoa, você pode até passar por cima, mas esquecer aquilo que foi falado é um arranhadozinho que fica lá, não é? Então nós temos que evitar ao máximo isso. Nós precisamos harmonizar as pessoas que vivem conosco. Amém, pessoal? Deixa eu ver quem é que está falando aqui alguma coisa aqui. Júlio Leitão. Ô, Júlio, lá de Varginha, hein, rapaz? Sul de Minas. Tá bom, Júlio? Quanto tempo que eu não te vejo, rapaz? Tá de cabelo branco. Ainda bem que você está de cabelo branco, eu estou careca, né? Pamela Alves, Juliá Siqueira, história linda, um grande exemplo. Rosimar Aparecido de Souza, verdade, olha aí, ó. Juraci Milá, Juliá, muito bem. Mônica Parma, Lenir, Beatriz Esquiavon, tá boa, Beatriz? Natalina, Mônica Parma, Fátima Povo, tá boa, Fátima, tudo bem? Isso aí, Luziane Burato Parma, e aí vai muita gente legal. Pô, é, gente, é isso aí. Então, eu quero que vocês prestem atenção no seguinte: a palavra é de prata e o silêncio é de ouro. Muito bem, olha só, quero falar para vocês que vamos reforçar isso aqui. Está chegando o dia 29 e você precisa, por favor, compartilhar esse vídeo. Compartilhe, compartilhe. Mande para os amigos, mande para as pessoas que você conhece. Marca, me marca no vídeo para eu poder saber que você fez. Eu estou anotando.
Tem gente aqui que já compartilhou mais de 15 ou 20 vezes. Vai ter ponto pra caramba, com certeza vai ser uma pessoa que vai ganhar muitos prêmios. Então eu quero passar para você isso e dizer o seguinte: na sexta-feira nós teremos aqui no programa a presença do cantor Marcos, daquela antiga dupla Célio e Marcos. O Marcos agora é parceiro do programa de Bem com a Vida, viu? E eu quero contar aqui com a presença dele para trazer, né, vai, nós vamos abrir o programa com uma música dele, o um repertório. Vai ser muito legal, um programa bem alegre, ok? Estou colocando aqui para nós a Sonata Luar de Beethoven. É a música que eu falei para vocês, que é uma verdadeira palavra de cura, uma verdadeira palavra de amor desse inspirado compositor Beethoven. Olha só, vamos ver: Júlio Leitão, Natalina Lima, Juliá Siqueira, Mônica Parma, Leni. E aí vai, olha quanta gente: Mônica, Pamela Alves, Leni, Helena D'Amato, Éder Júnior. Muito obrigado pela palestra. Tá bom, Éder? Quanto tempo que eu não te vejo também? Bom amigo. Muito bem, meus queridos. Final de mais um programa de Bem com a Vida. Mas na sexta-feira nós estaremos aqui de volta, viu? Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Vai curtindo a música aí. Gostou, Virgínia? Que bom, Virgínia Gomes, Natalina. Eu compartilhei muitas vezes, só esqueci de marcar você. Ô, Natalina, não faça isso. Vai lá e marca lá, Natalina. Cláudia Fernandes, Elma, Lenira, até sexta-feira. Beijo. Com Deus. Beijo. Até mais.